Aqui no Pernambuco, produção de pamonha, a melhor pamonha do... do Brasil. A melhor pamonha do Brasil. No norte, no, aqui no Pernambuco, gente, a pamonha se coloca, faz dois tipos, uma com sal e coco. Aquela minha mãe aqui, ó, tá misturando tá misturando aqui o sal e o coco. Aqui, gente, ó, coloca o milho na palha. Aí elas amarram lá, ó. Cadê a paia? E a paia é ruim, né? Lá já tá o caldeirão com a água fervendo. Agora a gente pensa no trabalho, viu? Mamãe me dá já uns aqui, gente, fica as pamonhas, ó, água fervendo aqui, as pamonhas já estão cozinhando. Aqui já tem outra água, que é para botar mais pamonha lá dentro. E aqui já tem as pamonhas, que aqui é as doces e lá vai ser as salgadas. É a tua, né? Gente, olha como que tá as pamonhas. Já estão quase todas cozidas. Tá meio escuro porque a gente tá do lado de fora, ó. E já tá começando a anoitecer. E as pamonhas estão assim. Aqui as doces e aqui a salgada. A gente acabou de colocar, ainda não tá fervendo. E as doces já tá quase na hora de tirar. E, gente, tem milho para assar, para assar não, para cozinhar. Aqui no Pernambuco eles têm mania, um costume de dar uma raladinha no milho, ó, para poder colocar o milho para cozinhar. Que isso aqui deixa o milho mais maçudinho, sabe? Mais saboroso. Ó, eles dão uma raladinha e depois eles põem pra cozinhar. Esse aqui vai ser pra cozinhar. Eita, socorro! Gente, já tá tirando as pamonhas do caldeirão. Já cozinhou as doces. Essas aqui são todas doces, gente. Olha isso. Olha o tamanho dessa pamonha. Toda natural, gente. Do milho, tirado na hora do pé, ralado. Isso. E depois passado pela peneira, aí depois vem o tempero, que é o açúcar e o coco, aí põe lá no caldeirão. Gente, olha o tamanho dessa pamonha, pelo amor, olha isso, olha. Olha isso, gente, o tamanho, nossa, olha, olha que coisa linda. Mas como é que bota um roçado desse tamanho? O roçado é grande, viu?
Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo fazendo pamonha aqui no Nordeste. Se vocês gostaram, deixe um joinha, se inscreva no canal, ative o sininho, que logo logo eu estarei postando mais vídeo para vocês, tá bom? Tchau! Gente, já tá tirando as pamonhas do caldeirão, já cozinhou as doces. Essas aqui são todas doces, gente, olha isso. Olha o tamanho dessa pamonha. Toda natural, gente, do milho, tirado na hora do pé, ralado. Isso. E depois passado pela peneira. Aí depois vem o tempero, que é o açúcar e o coco. Aí põe lá no caldeirão. Gente, olha o tamanho dessa pamonha. Pelo amor. Olha isso. Olha. Olha isso, gente, o tamanho. Nossa. Olha. Olha que coisa linda. Mas como é que bota um roçado desse tamanho? O roçado é grande. O roçado é grande, viu? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo fazendo pamonha aqui no Nordeste. Se vocês gostaram, deixe um joinha, se inscreva no canal, ative o sininho, que logo logo eu estarei postando mais vídeo para vocês, tá bom? Tchau!